Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Hoje a gente veio brincar no parquinho. O Luigi veio brincar onde? No parquinho. No parquinho. Com os bonecos assim? Ajuda ele, Bel, ajuda. Vai. Um, dois. Ei. Vai escorregar? Vai? Não vai escorregar? Não. Não? Vai, escorrega no parquinho. Vai, devagar, Bel, deixa. Vai, vou descer, tá? Vai. Vou descer mais. Vai. Vai de novo. Dois. Na escada, na escada. Tá. Vai. Aqui, vai. Aqui a escada, ó. Sobe. Ei. O Luigi vai descer do escorregador. Ui! Vai, senta, Luiz. Vai. Ei. Ele vai beber leite. Vai beber leite com Nescau. Leite. Bela, me dá os hambúrgueres. Bela sendo Bela. Leite. Nescau. Vai lá pra mesa, se senta, vai. Leite. Fica sentadinha, ela não vai levar teu lanche, tá? Você tá respondendo? Tu quer torrado ou pão? Eu quero torrado. Hein, Luiz? Pão, né? Vai, vai, pão. Tomando uma aguazinha ele. Aí vai comer sanduíche. Né, Luigi? Leite. Leite, né? Leite. Leite com quem? Leite. Com Nescau. Não. Vou pegar. Pega, Bel. Leitinho. Tá gostoso? Doce. Pois toma. Pode. Pãozinho? Tá sem recheio ainda. A mãe tá fazendo. Tá sem nada, né? Mas vai botar, viu? Recheio, hambúrguer. Quer hambúrguer? Aqui nesse vlog toda arrupiada é pra explicar um pouquinho desse dia. Hoje é o primeiro dia. Belinha, fecha a porta, mamãe, aqui um pouquinho. A saga de conseguir ficar sozinha, né? Vou compartilhar nesse dia, primeiro dia
do desmame do Luigi. É, ele não mamou nem à noite antes de dormir. E hoje de manhã ele também não mamou. A gente foi pro parquinho. Aí eu tive vontade de fazer esse diário. Vou compartilhar com você 24 horas sem mamar, sem a mamadinha. A gente foi pro parquinho, chegamos do parquinho. Ele tomou leite com Nescau, comeu pão, agora já comeu bolacha, pediu água. E agora eu vou começar o almoço. Vai ser um almoço bem simples, só arroz e frango. Não tem verdura hoje e nem tem fruta, mas a gente se vira com o que tem. Eu vou compartilhando na hora das refeições com você como é que ele tá. Ele já pediu para mamar duas vezes e eu mudei de assunto, mostrei o céu na janela, coloquei o desenho para ele assistir. Eu tô entretendo ele, né, fazendo ele olhar para outras coisas para ele não lembrar da mamadinha. Ele tem 2 anos e 4 meses e chegou o momento de dizer tchau pro mamar. Então bora para esse dia. Cuida. Então, amiga, eu coloquei aqui fita. Eu vou mostrar, mas eu não estou ensinando, porque eu não, nunca fiz isso. Aí eu vou pintar todo o meu espelho de branco, porque não tá combinando nada. Eu vou usar a tinta de parede. Oremos pra dar certo. Olha só, a tinta seca muito rápido, tá toda seca já, ó. Aí a Bela vai passar outra mão, mas assim, no vídeo era pra ver que é branco, né? Porque eu queria um espelho que combinasse com um quarto, né? Pra eu tirar alguma foto, fazer algum vídeo. Então pra mim já tá bom, mas a Bela vai passar outra mãozinha com a esponja, ó, mas já tá seco. Vou usar essa esponja aqui, ó, pra fazer os retoques. Olha só esse espelho, como tá lindo. Eu amei o resultado. Tô tirando aqui o adesivo agora e vamos limpar o espelho. Eu amei, amei mesmo. Olha só que lindo. Como eu quis fumar. Ficou lindo. Eu gostei. O que que você achou?
Água. Água. O Luiz veio dizer bom dia, só bom dia, e ele vai assistir. Diz bom dia pro vídeo. Fala, tem que falar. Oi. Oi, Bom dia. bateu Eu dormi bem. Tu dormiu bem? três Diga assim, 24 horas. alta Tudo bem. letal. Dá um sorriso. Olha pra cá, ó. Aqui, ó. Descuida. Tu vai desligar. Beijinho. Peta. Aperta. Quer que eu te ajude? Aperta. Apareci para finalizar esse vlog. As primeiras 24 horas do desmame dessa pessoa que está bem aqui do meu lado. Como eu mostrei um pouquinho, eu não gravei muito. Eu gravei bastante, né? Do dia de ontem. Tô segurando aqui o tripé para ele não pegar. Ele não derrubar. Eu não gravei muito à noite, porque à noite não aconteceu muita coisa. Ele só comeu mesmo o ovo cozido. E na hora de dormir, eu não fiquei com o celular para dar atenção a ele. Teve choro, a gente conversou. Eu fui contando história e cantando. E alguns momentos eu fiquei só pegando o cabelo dele em silêncio. E ele pedindo bastante, né? Porque é a hora do sono. É a hora, né? Que ele mais. É, o neném. Tá ali. É a hora que ele mais mamava, né? Então, as primeiras 24 horas foram vencidas, graças a Deus. Tivemos muito apoio. Berg e a Bela me ajudaram durante o dia. À noite, o Isaías me ajudou também. E vamos lá, um dia de cada vez, né? Como eu sempre falo aqui pra você. Hoje é um novo dia, está sendo um pouco diferente. Hoje ele está mais zangado. O cabelo dele aparecendo aqui, ó. Mas já vencemos em nome de Jesus. Agora é o mistério, né? Conseguir fazer com que o leite seque, né? O meu peito tá um pouco cheio. Mas vai dar certo. Vou compartilhando com você em outros vídeos, em outros vlogs. A gente fica por aqui. Se você gostou desse vídeo, deixa joinha abençoado. Se inscreve no canal para fazer parte da família. Deixa a tua experiência nos comentários, se você já passou pelo desmame. E tem dicas para mamães. Deixa nos comentários como é que foi para você. E a gente se vê por aqui. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. E. Tchau, aperta. Beijo.